Oi, pessoal, eu tô com a Ellen da New Blue aqui do meu lado. A gente estava conversando um pouco sobre o mercado de marketing digital e uma das coisas que a Ellen trabalha é com mídia programática, que isso. A gente vê uma dificuldade ainda no mercado de se trabalhar com isso, é, né? É, exatamente. Como que você ajuda os marqueteiros a trabalhar com esse conceito? O que que você trabalha lá na New Blue que pode ajudar a galera que está assistindo a gente? Bom, para a gente começar a falar de mídia programática, é muito importante a gente ter um trabalho de dados e estudo de comportamento do usuário muito bem estruturado antes, né? Então, a mídia programática, sem uma inteligência muito amarrada de segmentação, de entender se a persona que a gente quer comunicar é realmente a que a gente está impactando, é muito importante, né? Então, antes de se pensar, para fazer mídia programática, eu preciso ir para um lado muito tecnológico, preciso contratar uma ferramenta específica, mas antes disso é muito importante a gente evangelizar a questão de dados na companhia, né? Uhum. Então hoje os e-commerces... É uma cultura de dados. É uma cultura, mesmo. Exato. Então, hoje os e-commerces, às vezes, eles sentem um pouco de dificuldade de por onde eu começo, né? E, às vezes, uma ferramenta de Web Analytics dá muito insumo para a gente começar a estudar o comportamento desse usuário no site, no e-commerce, como que ele compra um produto, quantas vezes ele visita um site antes de fechar esse negócio. E isso nos dá um pouco de insumo para começar a pensar, tudo bem, essa segmentação de mídia programática, então, faz mais sentido. Uhum. Eu consigo usar a minha inteligência de dentro de casa para aplicar isso na minha segmentação. Uhum. E não só ao dado, né? Depois a comunicação com esse cara, com esse usuário é muito importante também. Então, o trabalho de mídia programática na New Blue, no ele pós, começa... você diz. O durante, né? Porque tá. A mídia programática também, a gente lá na agência, geralmente a gente fala que não existe um pré-campanha e um pós-campanha, certo. Né? É uma estratégia que tem que ser always on. Então a gente tem que fazer um pré-planejamento de dados, mas a gente também tem que acompanhar isso no decorrer da campanha. Uhum. E não tem fim, né? É um projeto que a gente só aprimora. É um estudo contínuo desse comportamento, desse dado. Como que a gente enriquece algo que a gente também ainda não sabe sobre, uhum, o usuário que tem contato com a gente, pra gente aprimorar cada vez mais a estratégia. Estratégia de segmentação, de storytelling no digital, formatos, inventário, e aí, enfim, tudo que a mídia digital permite que a gente faça. Mas é importante que seja uma cultura justamente para não ter final, né? Uma estratégia de dados é algo que tem que ser always on. Se retroalimentar mesmo. E retroalimentar, exatamente. Isso mesmo. Existe um tempo mínimo para conseguir entender esses dados? Quando, vamos supor, a gente está começando agora uma campanha. Existe um tempo mínimo para isso? Depende muito de marca, depende de segmento? Depende às vezes um pouco de volume, talvez, né? Um segmento que capta poucos dados ou uma gama de dados muito pequena ainda. Então, acho que é legal expandir um pouquinho isso, ver o que mais a gente consegue aprender sobre esse usuário, tá. Mas vai depender muito do que a gente já tem hoje, eu acho, né? O cenário atual, assim, não quantitativo, mas qualitativo do negócio, para a gente conseguir estudar e ver se faz sentido, se a gente já tem o suficiente. Eu acho que esse é o mais importante. Agora, se você parte para um momento de predição, eu quero prever o movimento do usuário, quanto tempo ele vai levar para comprar daqui X tempo? Uhum. Aí o tempo acho que é importante, né? Porque aí você tem que ter uma base de dados já muito... Mais sólida, talvez. Isso, muito mais sólida, né? Com muito mais dado histórico para você ter certeza de que você vai prever o movimento certo. Então, aí é o que a gente está falando, de anos ou de meses? Olha, acho que 12 meses é um bom período, porque você já viu, sei lá, em janeiro você teve um movimento específico, você espera o próximo janeiro para ver se você vai ter um movimento parecido. Elemento sazonal, exato, né? Então você elimina um pouco essa questão de sazonalidade, talvez seja o ideal. Perfeito. Ellen, obrigada pelo seu tempo. Obrigada eu, pessoal. E a gente continua.